conforme nós falamos, aqui está o seu pedido. Haverá um milagre da restituição em dobro. Deus, através do sangue do Cordeiro, vai proteger o seu sonho. Amém. Vai proteger a sua casa, os seus filhos. Amém. Você vai se manter de pé no meio das tragédias. Verdade. E Deus vai fazer com que o seu inimigo caia e você permaneça de pé. Eu estou junto com o meu Abraão, meu pastor Jerônimo e vários pastores. Amém. Realizando aqui o culto da fogueira no deserto, na península do Sinai. Amém. Daqui a pouco nós vamos estar colocando fogo nesses pedidos e vai subir como aroma suave até as narinas de Deus. Haverá resposta de restituição em dobro no nome de Jesus. Nós já começamos aqui o culto da fogueira nesta hora, colocando fogo nos nossos pedidos, que vão estar subindo como aroma suave até as narinas de Deus. Em nome de Jesus. No poder do nome de Jesus. Nome de Aqui Jesus. está sendo apresentado Obrigado, Senhor. todos os pastores. Em nome do Senhor Jesus. Estado de Minas, do Brasil todo. Os pedidos que foram apresentados, que foram colocados, no altar de Deus, estão todos sendo apresentados neste momento. Esses são os pedidos que nós estamos queimando aqui na península do Sinai. Pedidos esses que eu tenho certeza estão chegando até o coração de Deus. Haverá respostas no poder do nome de Jesus. Deus, assim como nos dias do profeta Elias, mande fogo dos céus agora e queima tudo aquilo que não presta e que não provém do Senhor. Que haja resposta para cada pedido que sobe como aroma suave até as suas narinas. Aqui no deserto do Monte Sinai nós fazemos essa oração no nome de Jesus. Amém. Deus e poderoso Pai. Aleluia. Como nos dias do profeta Elias, meu Pai, responda com fogo dos céus, meu Deus, de maneira tão poderosa, para queimar toda a enfermidade, para queimar todo o desemprego, toda a dívida, todo o prejuízo, para queimar, meu Pai, todo o fracasso, toda a derrota. Meu Deus e meu Pai, mande fogo dos céus para queimar principados, potestades, dominadores e forças do mal. É isso que nós te pedimos, ó Deus, que não haja empecilho para que o povo de Deus o possa alcançar os sonhos, os desejos do coração de cada um deles. É o que nós te pedimos no poder do nome de Jesus.